E aí, galera, tudo beleza? Tudo tranquilo? Bem-vindos de volta ao 7 Days to Die. Vamos começar aqui, já tá na hora, quase hora do meio-dia já, né? Vamos comer a comidinha no nosso fogão. Vocês viram aqui a colocação do nosso sugar? Para não ficar engordurado a casa? Olha a nossa fogueirinha aí em cima do fogão, ó. Essa nossa fumaceira toda aí deixa a casa preta. Muito bem, gente. Se vocês olhar aqui, vocês vão ver que tá meio escura a minha casa em algumas partes. Isso é falta de iluminação. Ou você coloca uma tocha, ou você traz energia elétrica. Então hoje nós vamos fazer só uma coisa praticamente, que é a instalação de lâmpadas, gente. Como proceder para ligar as lâmpadas, ok? Para o pessoal aí que está iniciando no 7 Days to Die, e também para os veteranos aí que às vezes se atrapalham um pouco com fazer ligação elétrica. Primeiro, para fazer ligação elétrica, nós precisamos de energia, nós precisamos de um gerador. O gerador indo na aba de skills aqui, né? Ele que tem o um chapéuzinho. Aqui em Advanced Engineer, aqui no level 3, fala lá em cima na primeira linha que você é um eletricista, que você pode estudar os geradores, né? E aqui no debaixo ele falaria, né? Na segunda linha ali, que você pode construir o Battery Bank. Mas vamos lidar com isso aí num outro dia quando instalar as torres, gente. Porque quando eu instalar o Battery Bank, eu quero instalar também o painel solar. E para isso eu preciso comprar no trader e não está liberado para mim ainda, tá bom? Então hoje nós vamos lidar só com o gerador, né? Então você pode fazer liberando ali, você vai digitar gerador aí, né? Ele vai sair o gerador, você vai fazer na sua workbench, ok? E junto com o gerador aqui, né? Você, claro, vai ter que fazer também os electric, que são os time relay, se você botar aqui, ó, time, né, como tá ali. Ó, tem esse aqui, gente, que é electric time relay, e tem esses comum aqui, que é o wire relay, tá, gente, ó. Ó, o wire relay, eles são diferentes, tá? E agora eu vou falar para vocês depois por que que nós vamos fazer com um tipo diferente hoje. E é claro, você também vai precisar de uma chavezinha que é a Wiretool, para tu poder lidar com as coisas, os motor e o gerador e o resto, claro, a construção das lâmpadas também, gente. Se você botar aqui, ó, light, light, ó, LG, vou escrever lâmpada aí, deve aparecer para vocês que estão em português, né? Light. Você pode fazer a basic, que é essa redonda. Você pode fazer a industrial light. E você pode fazer a industrial light bulb. Nós vamos ver se elas funcionam. Isso é possível ligar. É possível construir essa lanterna aqui também, gente. Se vocês quiserem fazer uma falcatrua, vocês construam essa lanterna que vocês colocam lá no chão. Ela ilumina o ambiente e não precisa de energia elétrica. Mas eu não vou fazer porque eu não acho legal. Um negócio que não vai energia, então como é que ficou ligado? Apesar de que isso aqui é com gás, né? Mas tudo bem. Se vocês quiserem fazer essa aqui para botar iluminar, não fica a tocha, vai ficar um liquinho clareando o lugar aqui para vocês, tá bom? Muito bem. O princípio de tudo seria um gerador, né? A gente já tem o gerador aqui, estamos com o gerador na mão. Aonde que nós vamos colocar o gerador, gente? Você pode colocar ele longe da casa, se você não gosta de barulho, agora que esse aqui vai ser a motor, por exemplo. Pode construir lá acima do morro e vir trazendo os fios para dentro de casa e você não vai ouvir o barulho. Fica mais ruim para você ligar e desligar no futuro. Como nós vamos ter battery bank só, então nós não vamos ocupar isso aqui. Primeiro, vamos colocar o gerador. Eu vou colocar o gerador. Eu vou colocar o gerador aqui no chão, gente, porque eu quero que ele funcione a partir daqui e que eu tenha acesso para ligar e desligar ele, tá? Então vamos colocar também aqui, ó, uma tampinha em cima dele, tá? Isso aqui é possível dar up, se não me engano. Faltou o quê? Faltou madeira? Não, falta o ferro. Vamos fazer logo a Iron Hatch aqui, gente. Isso aqui senão vai dar ruim. Então, vamos fazer uma Iron Hatch, que faz só com ferro aqui, né? Vamos tirar essa aqui daqui, porque eu não gostei. Fiz e não gostei, então dá pra fazer direto a Iron Hatch, né? Ela é mais bonita que essa aqui de madeira. Então, essa Iron Hatch já ficou pronta. Fica mais bonitinha, né? Por favor, né? Agora para onde que ela abre? Vamos colocar uma no chão primeiro. Vamos fazer duas. Então.
Vamos ver pra que lado ela abre. Eu vou colocar essa parte que tá furada pra mim, ó. Ah. É difícil perceber, hein? Ficou certa, né, gente? Como a gente quer, né? Eu acho, vamos lá. Tá aí, beleza. Muito bem, vamos destruir essa aqui. É baratinha, é fácil, cadê? Eu acho que essa aqui dá pra dar mais um up legal. Vamos ver aqui. Ficou pior ainda. Ficou com uma cor mais horrível ainda. E não dá pra pintar isso aqui, eu acho, né? Não. Mamãe do céu. Tá, tudo bem. Vai ficar desse jeito mesmo. Muito bem. Gente, um dos grandes problemas que eu quero mostrar hoje aqui é o pessoal faz isso, ok? Vamos dizer que o pessoal quer instalar a lâmpada. Vamos fazer de brincadeira. Vamos fazer uma lâmpada de brincadeira, né? Vamos botar uma lâmpada aqui, tá? Aí o pessoal instala o motor. O que o pessoal faz é isso aqui. Só instala um negócio aqui, né? Liga o troço aqui e liga a lâmpada. Aí fica esse fio bem no meio da casa, assim, ó. Tá? Então, hoje nós vamos trabalhar como? Para nós esconder o fio, gente, tá bom? Para que não fique esse fio no meio da casa. Afinal de contas, você tá fazendo uma casa bonitinha, entendeu? Arrumadinha e tal. Então, para você esconder o fio, você tem que trazer ele por dentro da parede, tá? A minha parede e tal, eu posso... Por exemplo, se eu quiser levar, gente, ó, olha só. Se eu quiser levar essa luz daqui pro outro lado, eu trago pelo chão. Então, o que que eu faço? Eu venho aqui do lado de cá, né? Eu vou quebrar esse bloco aqui e vou botar um relay aqui e vou trazer o fio por dentro do bloco, tá? Mas como eu quero subir com ele pra cima, então o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui e vou colocar um relay desse lado de cá, ó. Então, sempre perto do teu gerador, tu coloca um relay. Ok, vamos colocar o relay, então. Que é o relay simples, tá, gente, tá? Muito bem. Esse relé aqui não tem... Ó, vou botar ele aqui, tá? Agora o que acontece? Eu quero puxar a energia lá pro teto. E eu não quero que apareça em lugar nenhum. Então eu vou colocar outro relé lá em cima, tá? Opa, tem uma gritadeira aqui? É sério? Ah, porque eu tô com as forjas ligadas, peraí. Eu também quero botar pra acabar com esse problema aqui, gente. Deixa eu pegar outra arma aqui que vai dar ruim. Eu quero botar a torre aqui. Vem mais. Deixa eu fechar aqui isso aqui por enquanto. Desligar isso aqui. Senão não vamos conseguir trabalhar hoje, né? Não tá com a bandagem na mão, né? Ai, fiquei todo ralado. Duas gritadeiras, viu? Não tá vindo muita gritadeira pras fora. Quando você liga, ela vem. Por isso que eu vou botar as torres aqui. Então, por isso que esse tipo de armação que eu tô fazendo já, gente, é pra mim poder colocar as turrets, sabe? Depois, nos cantos da casa, pra matar as gritadeiras quando elas aparecerem, tá? Vamos deixar desligada por enquanto. Vamos desligar nosso fogo aqui também, né? Muita coisa ligada ao mesmo tempo. Ok. Tô sem meus painkiller aqui, vamos tomar um. Uma aguinha. É que faz um bom tempo que eu tô lidando e pintando aqui. Eu liguei todas as forjas, né? Tá, muito bem. Vamos voltar à questão do coisa. E nós queremos puxar o fio, então, gente, para que ele não apareça dentro de casa, né? Mais tarde isso aqui vai estar melhor, não vai precisar desses espinhos e tal, né?
Mas por enquanto, ainda a gente precisa da proteção dos espinhos, porque eu não coloquei as turret aqui. Muito bem. Aí o que acontece? Você vai ter que puxar pelo teto a nossa energia elétrica. Vamos pegar o nosso relé. Colocar no lugar da picareta. Então, ó, vocês veem que de lá eu posso puxar dentro da parede aqui ou posso puxar direto aqui em cima. Que isso aqui é... é o teto, gente, já. Ó. Então eu posso colocar o meu relé aqui dentro do teto, ó, tá? Então vamos puxar uma energia aqui, ó. Ó. E depois desse relé aqui, ó. Vamos ligar aqui. Vamos ligar nesse aqui. Desse aqui eu vou tirar toda a energia. Eu posso tirar daqui lá pro outro lado. Daqui por baixo para lá. Eu posso puxar daqui por baixo até o outro lado lá. Vou colocando o relé. Então toda a energia vai sair desse relé aqui. Mas hoje nós só vamos ligar as lâmpadas. Então vai ficar um acesso ali, né? Então só vamos ligar as lâmpadas nele, ó. Tá vendo? Eu liguei, ó. Ó, tá ligado. E o fio não tá aparecendo, ó, gente. Tá vendo, ó? Porque eu puxei o fio por exatamente por dentro do bloco, ó. Ele buga dentro do bloco, tá? O fio. É como se fosse fazer uma canaleta, certo? Muito bem. Vamos ver como é que ele tá ali dentro. Qualquer coisa a gente quebra o bloco ali pra poder puxar ele, mas não tem necessidade de quebrar, tá? Ok. Muito bem. Então... aquele relé lá que eu coloquei ali, ó, não dá nem pra ver onde é que ele tá pegando ali, ó, né? Que ele tá do lado de lá. Vamos dar uma olhadinha nele aqui em cima. Olha aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Ó. Agora, esse aqui, acontece o seguinte, o que que eu vou fazer? Agora, por exemplo, vai ter só as lâmpadas ligadas, certo? Então eu posso ligar, desligar o gerador aqui, mas acontece o seguinte. Eu vou ficar com as lâmpadas o dia inteiro ligado. As lâmpadas 24 horas, mesmo quando está de dia, que não precisa lâmpada. Posso deixar. Mas tem uma opção, principalmente quando você tiver o gerador bank, que é bateria, que os painel solar, que você precisa que o sol carregue de dia e de noite as lâmpadas desliguem para que carregue as baterias. Então você tem que ter um timer relay, que é esse aqui, ó, gente. Ó. Ok? Vamos tirar esse aqui da mão, machado. Vamos botar o timer relay. O timer relay, ele regula a... se você quiser, gente, você põe, tá? Você regula a hora que você quer que a lâmpada desligue. Entendeu? Então, agora nós vamos puxar... então, todas as lâmpadas nós vamos ligar nesse aqui. Porque esse aqui vai comandar a energia para as lâmpadas. E tipo, por exemplo, daí o gerador bank vai poder ficar ligado, né? Por quê? Aquele ali embaixo não é timer relay, aquele é um comum. Dali eu vou tirar para as torres, que as torres fiquem ligadas 24 horas e a energia das lâmpadas sai desse aqui. Porque esse aqui vai ficar ligado somente, por exemplo, das 18 às 6 da manhã. Eu vou botar ele ligar, que é um horário assim. Apesar que agora é 16 horas e podia estar um pouquinho mais claro, né? Mas de qualquer forma eu só quero que ele ligue de noite, só para vocês entenderem aqui. Então, muito bem. Então eu vou pegar a energia desse aqui, né? Eu posso dar a volta por aqui, não tem problema, né? Ó. Vou ligar nesse aqui, ó. Também, ó, não apareceu o fio, tá bom, gente? Ó. Ok? Agora, desse aqui, eu posso distribuir outros relés, gente. Pra mim ligar as lâmpadas. Por exemplo, aqui eu quero botar... vamos ver se essa lâmpada funciona primeiro, né? Eu não sei se essa lâmpada aqui funciona. Eu quero botar esse modelinho quadradinho, senão der certo, depois a gente tira, tá? Ó. Eu quero que essa lâmpada fique aqui, ó. Vou arrumar ela. Tá, eu quero que ela fique nessa posição aqui, né? E eu vou colocar aqui duas lâmpadas, ó. Vou colocar uma aqui ou duas aqui. Vamos ver, deixa eu ver como é que eu vou fazer. Uma nesse canto, né? E outra aqui, ó. Pra mim tá bom, assim, essas duas lâmpadas aqui. Agora vamos seguir o mesmo bloco daqui, né? Não deu pra fazer, vamos fazer diferente aqui. Vamos colocar uma aqui desse lado. E outra aqui, ó. Ó, são quatro lâmpadas. Vamos ligar uma direto, porque eu nunca liguei essa lâmpada aqui só para testar, para ver se ela funciona, né? Depois eu vou desligar. Vamos ligar ela direto, ó. Tá vendo que o fio ficou por fora? Isso aqui é só para fazer um teste, né? Vamos colocar o motor, vamos dar uma abastecida.
Ó, vocês estão vendo que ela ligou, ó. Então tá funcionando. Vocês viram que deu energia? Ok, então vem aqui nela. Vamos desligar essa lâmpada aqui, certo? Vamos desligar isso aqui também, pra não fazer barulho. Muito bem, a nossa lâmpada tá funcionando. Então eu não quero que o Sil apareça. Muito bem, agora nós vamos colocar os time relay que vão ligar as lâmpadas. Eu quero botar pertinho para aqui, para quê? Para que o fio não apareça. Então eu vou botar uma nessa. Porque se eu puxar dessa aqui nessa, ele vai descer um pouquinho. Então é melhor eu botar um time relay em cada lâmpada, ó, gente. Né? Para que a ligação não fique... Essa aqui nem é ali, devia ser lá, ó. Lá atrás, ó. Senão ela pode aparecer fora do bloco aqui, ó. Quando eu puxar dela para a lâmpada aqui, ó, tá vendo? Então tem que fazer bastante isso aqui, o cara pode errar e colocar um pronto. Eu botei lá fora. Esse aqui não vai aparecer. Agora o que acontece? Esse aqui é o que regula o horário das lâmpadas, certo? Então eu posso ligar um daqui, aqui. Ó, ficou dentro da parede, né? Ó, eu vou ligar um daqui. Nesse aqui. Ó, depois nós vamos tapar, tá? Daqui do meu relay, nesse aqui, ó. Ó, tá tudo ficando por dentro da parede, tudo escondido, ó. Daqui até aquele lá, ó. Eu tô lidando com o botão direito do mouse, certo? Muito bem. Olha só, ela já tão distribuída, tá escondida dentro da parede. Vamos ver se ela vai aparecer. Ó, vou ligar lá. Então não tem como aparecer, ó. Ela não tá aparecendo, ó, gente, tá vendo? O importante hoje, o que que é? Esconder a instalação elétrica. Vocês, ah, mas como que eu escondo? Esconde dessa maneira aí que tá aí, ó, gente, tá? Ó, orienta o bloco. Se isso aqui ficar ruim, tu cava um bloco em outro lugar. Vamos ver se ela vai aparecer. Ó, essa aqui pode... Essa aqui apareceu um pouquinho, ó, gente, tá vendo? Ah, ficou ruim? Então põe o relé em outro lugar. Por que que esse aqui apareceu, gente? Porque eu cometi aqui... Você lembra que eu tinha cometido o mesmo erro? Esse bloco aqui, ó... Esse relay, ele tem que estar lá dentro, ó. Para ele não aparecer, ó. Que nem o outro lado, ó. Então vamos tirar a ligação desse aqui. Quebrar ele, na realidade, né? E vamos colocar o relay lá dentro, ó. Esse aqui também vai aparecer. Hoje a gente está querendo esconder direitinho como é que fica as ligações. Agora nós vamos pegar do nosso central aqui de novo, né? Aqui e vamos puxar lá. E desse aqui, nós vamos puxar até esse aqui, ó. O botão direito do mouse. Agora acredito que não vai aparecer, ó. Vamos ver. Na realidade, foi eu que liguei as lâmpadas erradas aqui, ó, gente. Eu liguei elas no teto, ó. Elas têm que ser diferentes. Elas têm que ser na descida da parede aqui. Pera aí. Pronto, isso agora deu certo. Agora não tá aparecendo. Desse aqui, eu acredito que nós vamos poder ligar direto a lâmpada aqui, que não vai aparecer. Se aparecer, nós vamos ter que botar outro relé ali no fundo. Nem precisava essa lâmpadazinha, né? No meio da sala aqui, mas vamos botar só pra... Só pra... Ó. Opa. E erra. Ligar aqui. Depois vamos ligar aqui. Pronto. Ó, ele apareceu um pouquinho, ó, gente. Bom, a única solução aqui foi quebrar mais pra cima, gente, né? Ó, tirar desse aqui pra levar pra um outro lá pra cima. Vamos ver se ele vai aguentar o fio trazer até aqui embaixo. Né? Ó, que eu botei esse relay aqui, ó, né, dentro da horta. Aí eu vou puxar daqui direto para a lâmpada lá embaixo. Sempre tem como, você pode fazer um teto duplo também, né, para evitar esse tipo de problema aqui, ó. Agora eu vou puxar direto nesse aqui, ó. Ó, agora não tá aparecendo o fiozinho. Quando você tiver um problema, sei que o meu teto tá fino. Se você fizer um teto duplo, fica melhor para tu levar a ligação para por dentro dele, sabe? Ok, vamos levar a luz para a garagem de uma vez. Isso aqui está ficando meio demoradinho. Tá. Então daqui eu posso puxar outro relay aqui. Que eu vou levar para a garagem a minha luz, né?
do meu relay, que esse aqui é o relay principal que vai dar o time relay, né? Aqui, ó. Então vamos botar daqui, aqui fora, ó, outro relay. Alcançou, ainda bem. Vamos ver se não vai ficar para baixo, porque aquele teto lá é mais baixo, gente, sabe? Ó. Vamos ver se não vai aparecer um fio. Se aparecer o fio aqui, tem que fazer mudanças de novo, ó. Ó, apareceu o fio. O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer um corte dentro da parede ali mais baixo. Aqui nós vamos colocar essas outras lâmpadazinhas. Fechar essa porta aqui pra não atrapalhar. Vamos botar esse outro tipo de lâmpada aqui. Eu quero 4 lâmpadas aqui. Pronto. Agora nós vamos puxar a energia, né? Do relay para as lâmpadas. Aqui provavelmente vai aparecer alguma coisinha, sabe? Ah, isso aqui ficou bem dentro da parede. Por isso que é importante ter, às vezes, um teto com mais blocos dentro, ó. Pra não aparecer, gente, sabe? Tá, nós já vamos tapar. Vamos regular o nosso relay aqui, gente, tá? Que seria o relay do tempo, esse aqui, né? Ó, vamos tirar esse troço da mão aqui pra evitar erro. Ó, quando que ele começa? Vamos botar que ele vai ligar as lâmpadas, né? 4, 5, 6, só um teste, depois eu vou mudar. Às 22 horas, né? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, para nós ver. 22 horas e ele para, né? Mas eu vou botar para ele ligar às 6 da tarde, tá, gente? Depois é que agora não vai dar, porque senão daqui a pouquinho vai ser 22 e nós não vamos conseguir ver. Nós, e para aqui às 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 horas da manhã. Ó, liga às 22, tá? Tá regulado o nosso time relay para ele ligar a lâmpada. É 21 e 7. Vamos ver se ele vai ligar nesse horário, né? Tá. Agora nós podemos botar mais... Vamos ver aqui o túnel. Tá consumindo 3 watts e 50, né? Porque não tá ligada as lâmpadas ainda, tá? Mas com certeza dá só com o motor, mas vamos botar 2 para garantir. Ok. Ligou alguma lâmpada? Não. Não ligou nenhuma lâmpada ainda, gente. Por quê? Porque o meu timer relay tá conectado para ligar às 10 horas da noite. Só vamos esperar para ver se às 10 horas da noite as lâmpadas vão acender, tá? Que isso aqui é um projeto para quando a gente tiver o battery bank. E o painel solar, que eu quero que elas desliguem de dia para não ficar me consumindo minhas baterias. É 21h18, vamos esperar então aí chegar o horário. Muito bem, agora ficou esses buracos no teto aqui, né? Tem uma placa que é chamada aqui de Iron Sheet, gente. Você faz na forja, tá bom? Vocês peguem esse Iron Sheet, né? E agora nós vamos começar a resolver o probleminha dos buracos que a gente fez na parede, tá? Se não der, você coloca mais uma. Vamos ver, ela vai cair, eu acho. Porque ela não tem sustentação. Então, tu coloca uma do lado de cá, uma do lado de cá. E aí, ó, ela fechou, certo? Aí você vai pegar o seu pincel, né? Vai copiar o teto. Ó, gente, não ficou sinal nenhum. É assim que você faz cair um sheet. Você, ó, vocês estão vendo que não ficou? Ficou 100% fechadinho, ó. Muito bem. Quando não der para você tapar aqui, ó, ó. No caso, ali eu vou botar um bloco, claro. Porque eu não ocupei aquilo ali. Vou botar um bloco, então, né? Aqui, ó. Não deu para botar o Iron Sheet. Será que não vai dar aqui por causa da lâmpada? Pode ser que aconteça. Ó, mas sempre tem um jeitinho de colocar. Aqui eu vou copiar da mesma maneira. Ó. Aqui tem a lâmpada. Vamos colocar, vamos ver se dá pra colocar. Né? Pronto. Esse aqui colocou porque eu coloquei por cima ele, tá vendo? Opa. Vocês não estão vendo rastro nenhum de fio, gente. Isso que é importante, tá? Ó, esse aqui vai ser possível colocar por cima, porque não tem nada ali dentro, né? Ó. Vamos colocar os 3 já aqui, né? Claro, tem que fechar isso depois de testar para ver se tá dando tudo certinho, né? Se não tá dando problema nenhum, né? Esse aqui nós vamos ter que botar no teto e botar 3, ó.
Pronto. Olha aqui, a gente não ficou fiação nenhuma aparecendo, ó. Claro, nós estamos com a nossa portinha aqui. Paciência, essa porta é obrigatória ou você faz uma casinha do lado de fora, né? Muito bem. 21h56. Vamos ver se as nossas lâmpadas vão ligar primeiro, né? Aqui! Será que vai dar pra colocar um? Ah, vai dar porque o teto é mais alto, ó. Ó, tá vendo que minhas lâmpadas ligaram sozinhas, gente? Ó. O que, que vocês acharam da iluminação da casa agora? Posso apagar minha lâmpada. Ó, às 10 horas da noite, olha a iluminação que se deu, ó. Dentro da casa, ó. Vocês gostaram? E quando vai chegar às 6 horas da manhã, ela vai desligar. E não ficou fiação nenhuma aparecendo, não ficou na dica de nada aparecendo, olha. Aqui, dá pra botar tanto aqui. Você vai botar por baixo, tem que botar 3. Se dá espaço para colocar por cima, coloca só uma, né? Olha só que bela iluminação que ficou, gente. Dá para colocar spot lá fora, dá para colocar qualquer coisa. As minhas lâmpadas estão prontas, né? Agora, quando eu quiser puxar, que eu vou botar, né, a nossa astute nos cantos, eu vou puxar aqui desse meu relay aqui, ó, né? Aí eu venho aqui, claro, e eu vou quebrar daí a essa chapinha que eu vou botar aqui agora para tapar, né? Vou botar duas chapinhas aqui só para dar uma tapeada na cor aqui, para não dizer que ficou aberto o troço. Vou copiar a mesma cor que tá aqui, né? Ó. Fica tudo tapadinho, gente. Ok? Vamos dar uma olhada como é que ficou a ligação de longe. O mais importante aqui, o que é, gente? Fazer uma casa comum e você conseguir esconder as fiação, gente. Ali em cima eu vou tapar ainda aquele cano. Mas vocês viram usando o Iron Sheet? Ali que o cara chega aqui, ó. Né? Cara, pô, como é que o cara fez a ligação? Não tem nem, eu puxei da lá. Se eu quisesse puxar aqui pro chão uma lâmpada, eu trazia até o canto lá, puxava por dentro do bloco, fazia um buraco embaixo do bloco, colocava outro relay lá embaixo e puxava no chão, colocava uma lâmpada no chão aqui, sem fio. Olha só que bacana que ficou. Gostei das lâmpadazinhas aqui. Bom, vocês viram como é que coloca, como é que liga, gente? Tudo certinho? Tudo entendido? O negócio dos relay também? Muito bem, só vamos terminar a nossa casa aqui. Ficou uma coisinha que faltou para mim botar. Que é os meus vidros. O que faz tempo que é para mim botar esses vidros aqui? O Center Header, que eu não tinha botado ainda. Porque antes nós não tínhamos o crucible, né? Que era preciso para fazer isso aqui. Acho que nem sei se é o crucible. Faltava um negócio para fazer esses vidros aqui, né? Não era a minha intenção. No começo aqui eu atirava nos zumbis por aqui, né? Agora não tem mais necessidade. A gente já pode se dar o luxo de colocar um vidrinho, né? Aqui não vai ter vidro. Só onde vai ter vidro é aqui nessas nossas janelinhas. Quero terminar direitinho a nossa construção que a gente começou aquele dia. Partes, né? Rapaz do céu, que susto do demônio inferno. Ai, tomar teu zóio, rapaz do céu. Vem aqui, mamãe. Rapaz, que susto. Por isso que não se deixa as portas abertas, cara. Botando vidrinho. Duas vezes que eu sou atacado já. Não dá pra ser feliz assim, gente. Cara bem distraído, né? Botando uma lâmpadazinha. Deixa eu fechar essa porta aqui. Ah, vamos ficar lá fora, seus desgraça. Desculpa aí, gente, pelo susto. Isso aqui também faz parte... Hoje o vídeo era só sobre... Quem veio no começo tem pra ver como é que faz as ligações das lâmpadas, tá? E você sempre tem que fazer um projeto, como tá lá na minha trap, que você possa ampliar ela ou botar outras coisas. Aqui ele pode ser ampliado e nós vamos colocar... As turtes, gente. Aí vai ser um outro vídeo, nós colocando as turtes, puxando do mesmo gerador lá para não aparecer o cio, colocando nos quatro cantos, né? Direitinho, sabe?
Pronto, a nossa casa ficou fechadinha de vidro, a nossa garagem, ó. Só falta o nosso carro, né? A gente vai fazer daqui a uns tempos e também nós vamos ter um heliporto com uma saída pro lado e lá por cima, pra lá da Horta, assim, nós vamos ter um heliporto pro nosso girocóptero. Muito bem, gente, gostaram da instalação das lâmpadas, mas já com um projeto para nós ampliar a nossa casa. Muito bem, gente, esse aqui foi mais um videozinho de 7 Days to Die. Espero que vocês tenham gostado. Ele vai ficando por aqui. Até mais. Valeu!